Estamos aqui reunidos para a celebração do matrimónio entre Jéssica e Cláudio. Quero que, se alguém tenha alguma coisa a opor a esta união, que o diga agora ou se cale para sempre. Então, estando tudo, Jéssica e Cláudio, neste dia tão especial em que vão começar uma família, na presença da voz, estão confiantes daquilo que estão a fazer. Então, vamos proceder à cerimónia. Jéssica aceita a mão do Cláudio no amor e na tristeza. Não, no amor. Só no amor. Na felicidade e na tristeza, na saúde e na doença. E para tudo o que vier. Sim. Repita as minhas palavras, por favor. Quero que volte a dizer. Sim. Eu, Jéssica. Eu, Jéssica. Aceito. Aceito. Peço desculpa, estou nervoso. Estar com o Cláudio. Estar no amor. Com o Cláudio no amor. Na saúde. Na saúde. E na doença. Na doença. Na tristeza. Na tristeza. E na felicidade. Na felicidade. Cláudio, aceita estar. Diga, repita já comigo. Aceito. Eu, Cláudio. Eu, Cláudio. Aceito estar. Aceito estar. Com a Jéssica. Com a Jéssica. No amor. No amor. Na felicidade e na tristeza. Na felicidade e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Ok. Visto que estão os dois de acordo, vamos proceder à atribuição das alianças. Esta é a voz. Vou ter que interromper. Peço desculpa. Para relembrar que devem dizer os vossos votos na entrega das alianças. Ok. Os vossos votos. Pode prosseguir. As alianças são as madrinhas, certo? É os padrinhos que são os padrinhos. São os padrinhos. Mas espera só um pouco. De frente a frente. Digam os vossos votos. Então, mas isso não é quando se está a pôr as alianças, sim? Enquanto põem. É na mão esquerda. Eu, Cláudio, aceito estar com esta mulher no amor, na tristeza, na doença e na felicidade. Na saúde. Na saúde. E tudo. Muita emoção, nós compreendemos. Cláudio, espero que sejas o meu Ken e que tenhamos muitas Barbizinhas e Kenzinhos. E é tudo. Bem, agora que trocaram as alianças, que sejam felizes dentro das caixas, nas montras e em tudo. E que a reciclagem vos separe, pode beijar a noiva. A música. Quer dizer, pode, assim? Beijar, pode beijar, pode beijar. Não, essa frase não é minha. Não beijo, não beijo. Não. Chegue-se para o lado, Hélio, para a sua direita. Queremos ver o beijo. Sejam felizes e que a voz vos acompanhe.
É tudo. Foi. Por agora. Ai, estou casada.